Vamos ver se nós conseguimos mais uma vez fazer o teste aqui. Furar o coco com a bala doce. Uma balinha. Tem uma balinha branca, uma de cada cor. Duas balinhas. Aqui. Tudo. É esse primeiro. Curou. Vendo? Agora vamos passar um pouquinho a água. Vou bater outra agora dos lados. Acaba de tirar essa água aí. Agora são duas balinhas brancas. Amarelinha. Aqui. Vou bater do outro lado agora. Aí. Olha. Aí, só, não deu certo? Então aqui está a primeira vez, né? Passou, põe duas balões de cada cor, furou e não saiu água. E aqui está onde põe as duas balas da mesma cor, aí furou, saiu água. Agora espera um pouquinho que eu não vou abrir para a pessoa ver a bala aí dentro. Vê? Vamos abrir. Aqui filma aqui. Tá vendo aí? Tá vendo? Estou. Uma bala aqui, né? E a outra que tá aqui, ó. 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 A outra bala aqui, ó. Furou, ó. Ó. Olha ela aqui, ó. Duas cores. Essa foi a primeira que bateu, ó. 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 Quebrando, ó. E aí? Beleza, né?